Um fariseu convidou Jesus para jantar. Ele entrou na casa do fariseu e sentou-se à mesa. Havia na cidade uma mulher que era pecadora. Quando soube que Jesus estava à mesa na casa do fariseu, trouxe um frasco de alabastro cheio de perfume, postou-se atrás, aos pés de Jesus, e chorando, lavou-os com suas lágrimas. Em seguida, enxugou-os com os seus cabelos, beijou-os e os ungiu com perfume. Ao ver isso, o fariseu que o tinha convidado comentou: "Se este homem fosse profeta, saberia quem é a mulher que está tocando nele. É uma pecadora." Então Jesus falou: "Simão, tenho uma coisa para te dizer." Ele respondeu: "Fala, mestre." "Certo credor", retomou Jesus, "tinha dois devedores. Um lhe devia 500 moedas de prata e o outro 50. Como não tivessem com que pagar, perdoou a ambos. Qual deles o amará mais?" Simão respondeu: "Aquele ao qual perdoou mais." Jesus lhe disse: "Julgaste corretamente." Voltando-se para a mulher, disse a Simão: "Estás vendo esta mulher? Quando entrei na tua casa, não me ofereceste água para lavar os pés. Ela, porém, lavou meus pés com lágrimas e os enxugou com seus cabelos. Não me beijaste. Ela, porém, desde que cheguei, não parou de beijar meus pés. Não derramaste óleo na minha cabeça. Ela, porém, ungiu meus pés com perfume. Por isso te digo, os muitos pecados que ela cometeu estão perdoados, pois ela mostrou muito amor. Aquele, porém, a quem menos se perdoa, ama menos." Em seguida disse a mulher: "Teus pecados estão perdoados." Os convidados começaram a comentar entre si: "Quem é este que até perdoa pecados?" Jesus, por sua vez, disse à mulher: "Tua fé te salvou, vai em paz." Primeira consideração que nós podemos fazer é algo que era diferente no tempo de Jesus do nosso tempo. Quando aparecia alguma personagem especial numa cidade, aquilo era um acontecimento e as pessoas que moravam na cidade tinham acesso, entravam na casa. Por isso, essa mulher entra na casa de Simão o fariseu, ainda que ela fosse conhecida como pecadora naquela cidade. Nós imaginamos que é um choque, se faz silêncio. O fariseu imediatamente começa a julgar: "O que faz essa mulher aqui?" Depois ele se escandaliza de que ela se aproxime de Jesus, derrame o seu perfume precioso, e Simão depois acaba também murmurando contra o próprio Jesus, dizendo que se ele fosse um profeta, ele saberia que tipo de mulher quem o toca. O evangelista não faz nenhuma menção do pensamento dessa mulher. Ela não pede nada, ela não vai colocar diante de Jesus nenhuma necessidade, mas ela simplesmente quer demonstrar uma atenção, demonstrar um carinho, demonstrar um amor. Nós imaginamos que esta mulher, tendo ouvido Jesus falar, havia tomado consciência da sua vida e queria mudar. E ela foi oferecer essa prova da sua decisão de mudar, mostrando carinho com Jesus. E Jesus, como é generoso, ele não rejeita. Inclusive, ele diz que são perdoados muitos pecados dessa mulher porque ela amou muito. O fariseu, ao contrário, não mostra atenção com Jesus. E Jesus cobrou isso dele. "Vês, Simão, esta mulher, entrei na tua casa e não me deste água para lavar os pés. Mas esta, com suas lágrimas, regou meus pés e enxugou-os com seus cabelos. Não me deste o ósculo, o beijo da paz. Mas esta, desde que entrou, não cessou de beijar meus pés. Não ungiste a minha cabeça com óleo, mas esta com perfume ungiu meus pés. Por isso te digo, seus numerosos pecados lhe foram perdoados, porque ela tem demonstrado muito amor. Mas ao que pouco se perdoa, pouco ama." É muito interessante que Jesus percebe a falta de atenção, de pormenores, de hospitalidade que eram praxe naquele tempo e que o fariseu Simão não lhe oferece. Aquele homem reage com indiferença. Ele estava sendo até grosseiro e mal educado com Jesus. E, ao contrário, ele condenava os outros, especialmente aquela mulher.
E depois, no final da parábola, da história, melhor dizendo, as pessoas se perguntam quem é este homem que até perdoa pecados. Às vezes, nós também podemos cair na atitude de Simão fariseu. Nós achamos que os outros pecam e nós não temos nenhuma culpa. Às vezes, as pessoas pensam que para cair no pecado é necessário fazer um grande mal a alguém. Nós não podemos esquecer que o pecado é uma ofensa feita, em primeiro lugar, a Deus. Aqui, o fariseu estava fazendo uma ofensa a Deus, porque não estava sendo atencioso com ele. Às vezes, nós pensamos que há pessoas que dizem: por que eu tenho que me submeter a mandamentos e regras? Pessoas que não gostam de se sentir assim constrangidas a obedecer uma lei, uma regra. Ou, por exemplo, pessoas dizem: por que eu devo ir à missa aos domingos e não basta que eu reze na minha casa? Nós sabemos que esse mandamento, esse preceito de santificar o domingo, vem do próprio Deus. Inclusive, quem costuma dizer isso nem vai à igreja nem no domingo, nem outro dia na semana. Outras pessoas dizem assim: eu acredito em Deus, mas não na igreja. Já me decepcionei com o padre na minha paróquia, não concordo com certas exigências da parte da igreja. Olha, nós temos que sempre colocar o nosso relacionamento direto com Deus, como faz essa mulher. Nós temos que pensar que o pecado consiste em utilizar os nossos dons, os nossos talentos, para contrariar e ofender a Deus, desobedecendo claramente o que Ele espera de nós. Às vezes nós fazemos de nós mesmos um ídolo, dizendo: eu é quem mando, eu não me submeto a ninguém, eu que vou ditar as regras do meu comportamento, ninguém mais me obriga, eu faço aquilo que eu bem entendo e penso. Mas nós temos que pensar que quem determina o que é pecado é Deus, porque o pecado é uma ofensa a Deus. Eu tenho que perguntar para Deus o que é que Deus espera de mim, o que é que Ele acha do meu comportamento. Eu, antes de terminar, gostaria de lembrar um ensinamento do Catecismo da Igreja Católica, número 1857, sobre o pecado que produz o afastamento de Deus, que é o pecado grave, o pecado mortal. Para que um pecado mortal, diz o Catecismo, para que um pecado seja mortal, requerem-se três condições ao mesmo tempo, coincidentes, as três condições. É pecado mortal todo pecado que tem por objeto uma matéria grave e que é cometido com plena consciência e deliberadamente. São as três condições. Uma matéria grave, ou seja, há uma ação contrária a um dos 10 mandamentos, que seja cometido por uma plena advertência da inteligência, dizer: eu sei que isto é um pecado grave. E terceira condição, deliberação da vontade: mesmo assim, eu quero cometer. Quando faltar uma dessas condições, não será um pecado grave, será um pecado leve, ou porque a matéria não é grave, ou porque não houve advertência, ou porque não houve consentimento. Eu penso que é muito oportuno, este ano da misericórdia, lembrar que o Papa Francisco anima aos fiéis a voltarem com mais frequência ao sacramento da confissão. Essa história da mulher pecadora é uma história do sacramento da confissão. Ela se aproxima de Jesus, manifesta o seu arrependimento e Jesus perdoa. Deus está disposto a perdoar, mesmo que nossos pecados nos pareçam muito graves. O que Deus não pode perdoar é quando a pessoa não tem consciência do seu erro, como aconteceu com o fariseu. Eu acho que é uma lição que pode ajudar a todos nós para vivermos muito bem este ano da misericórdia.